Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Se Chaitanya Prabhum Bande Nitha Nanda Sahoditam Se Nanda Nandanang Bande Radhika Charno Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Manohara Bancha kalpataru vashtaki pasindu bevacha Patitanang pavone bhavaishna vibhyo namo namaha Mukhan karoti vachalang pangung lang hetigrim Yatki patamahang bandi paramanando madhu Bindavi tulside bhipiyavi kesvasacha Shna bhakti pade devi satva vattvai namo namaha Narayana namaskritta naruncaiva naruttamam Devim saraswati vasam tato jayo mudire Sankirtane kishna katho pudeshe Gauriya patrasya prakasanecha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Bharan Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtaduham Tithas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Bhita Tiham Panotopal Bhavad Diputam Bande Mahapurushate Charuna Arvindam Yat Pada Pallavanakachandamani Chataya Bispurji Dagamipigo Dushwadarshi Purnan Ragara Sasagara Saramurti Saradhika Maikada Kipam Guru Sri Krishna Chaitanya Prabhunita Ananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunita Ananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Ajanulambita bhujau kanaka bodhato Sankirtanai kapitaro kamala yutaksho Vishambaro dijavaro jugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Chamuktin Chatada Sinitam Bhavan Rupena Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Bibushi Tobam Bhagam Narayano Priyamananga Madha Param Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Bhagi Sajusho Badane Lakshmi Jashacha Bakshashi Jasyaste Hide Sambi Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Kalo Narajan
jagatam param gurum tilokanathanatopadupankajam prayenamarta bhagavantam achyutam yakshanti vasandra bivinu chetasa kalo narajan jagatam param gurum tilokanathanatopadupankajam prayenamarta bhagavantam achyutam yakshanti pasanda bibhinna chetasa gauriya gosthi gaudiya gosthi pati shri shri la bhakti siddhanta sarasvati goswami thakur prabhupada o paramahamsa jagadguru disse: as pessoas pensam que Vrindavan Das Thakur Mahasaya não tenha nenhuma misericórdia, que eles não tenham etiqueta Vaishnava, nenhuma humildade, nada. As pessoas comuns pensam desta maneira. Por quê? Porque Vrindavan Das Thakur Mahasaya uma vez disse, depois de ter explicado tantas vezes todas as razões e a filosofia, se as pessoas entenderem mal Nityananda Prabhu, eu sou capaz de dar um tapa na cabeça delas. Está escrito isso no Chaitanya Bhagavata. Eu seria capaz de bater na cabeça das pessoas. Se depois de tantos documentos, de tantas explicações, de toda essa filosofia, se as pessoas tiverem a coragem de criticar Nityananda e Gauranga Mahaprabhu, eu estou pronto para dar um chute nelas. Bater na cabeça deles, ele disse. E Prabhupada Bhaktisiddhanta comentou que as pessoas comuns não compreendem esta frase. Eles não compreendem a misericórdia sem causa de Vrindavan Das Thakur. Esse tipo de misericórdia é inédita, não existe em nenhum outro lugar. Ela só pode existir no coração de Vrindavan Das Thakur Mahasaya. Mas as pessoas não conseguem entender. Eles querem discutir. Onde se viu como que uma pessoa pode ser humilde se ela quer bater na cabeça dos outros? Porque nós sabemos que as pessoas acham que humildade é falar palavras doces e trapacear os outros, não corrigir ninguém. E esta é a fórmula do mundo material, a concepção atual. Aqueles que dizem coisas muito doces e trapaceiam vocês, esses sim são humildes, é isso que as pessoas pensam. Aqueles que te dizem a verdade, vocês não gostam de ouvir e vocês consideram que eles não sejam humildes. Essa é a maneira que o mundo atual interpreta os Vaishnavas. Mas Vrindavan Das Thakur Mahasaya, segundo Prabhupada Bhaktisiddhanta, deu tantas provas, tantos documentos, para nos fazer entender que Parat Paraklesha era Gauranga Mahaprabhu e que também Nityananda Prabhu, eles vieram até o nosso mundo material para nos ajudar, para nos liberar. E por este motivo, Vrindavan Das Thakur escreveu tudo isso. Mas as pessoas não estão prontas. O verso com que Srila Shyamdas Babaji Maharaj começou esta aula está no 11º canto do Srimad Bhagavatam, ou melhor, no 12º, ele disse. Kalo narajam jagatam param gurum. Este verso diz que em Kali Yuga, as pessoas estão tão ocupadas com Maya, com a ilusão, que elas não estão interessadas em adorar o Senhor Supremo. É estranho. Mas elas não estão interessadas em adorar o Senhor Supremo. Em Kali Yuga, em Kalikal, na Era de Ferro, as pessoas não querem pensar no Senhor Supremo, elas não estão interessadas em cantar os santos nomes, em fazer nada disso. Elas não querem isso. E é por isso que Vrindavan Das Thakur Mahasaya distribui uma misericórdia especial, batendo nas pessoas, tentando acordá-las dessa maneira. Ao dar um chute em mim, ao dar um chute em você, ele está pensando em nos dar algum tipo de misericórdia especial para que o nosso coração, nossa mentalidade suja mude de alguma maneira. Então, nós já discutimos estes versos. Maharaj já explicou em outras ocasiões que sem eu conseguir uma partícula de poeira na cabeça, o meu coração sujo não muda. Se eu não consigo uma poeira
uma partícula de poeira dos pés de lótus de um Vaishnava na minha cabeça, meu coração sujo não muda. Como diz este mantra. No quinto canto do Bhagavatam e em muitos outros lugares é confirmada esta mesma verdade, que nós precisamos de uma partícula de poeira do Paramahamsa Jagadguru na nossa cabeça. Caso contrário, nosso cérebro material não muda. E é por isso que ele nos dava, desejou nos dar esta misericórdia especial, nos dando uma fagulha de poeira dos seus pés ao chutar nossa cabeça. Mas você pensa coisas ruins dele, porque você não entende esse tipo de misericórdia. Assim como Jagai Madai, os dois bandidos que agridem Nityananda. Quando Vrindavan Das Thakur fala dessa maneira, ou Krishna Das Kaviraj falam dessa maneira, eles pensam, ah, sim, isso está bem. Quando eles dizem, eu sou mais... É quando Krishna Das Kaviraj Goswami diz, eu sou mais caído, eu sou inferior ao mosquito que vive nas fezes. Quando ele fala dessa maneira, Krishna Das Kaviraj Goswami, as pessoas comuns, os materialistas, aqueles que estão cheios de ideias sobre a própria educação, sobre os próprios sentimentos, sobre o próprio dinheiro, eles falam, ah, ele se identifica dessa maneira, que ele é inferior a um inseto nas fezes. Quem que vai prestar atenção nele, então? Se ele se identifica dessa maneira, ele é tão inferior, ele mesmo se declara assim, por que eu vou prestar atenção no que ele fala? Prabhupada Bhaktisiddhanta diz, os dois estão errados. Quando Vrindavan Das Thakur usa agressividade para ser misericordioso, as pessoas não entendem. Quando Krishna Das Kaviraj usa o máximo da humildade para demonstrar misericórdia, as pessoas também não entendem. Ninguém entende os Vaishnavas. É, se ele é inferior a um verme, por que eu vou discutir sobre ele? Por que eu vou ler o que ele escreve? Mas Prabhupada Bhaktisiddhanta escreve, mesmo que ele se identifique dessa maneira, que Krishna Das Kaviraj se identifique dessa maneira, nós temos que nos lembrar que ele é um associado eterno, um companheiro eterno de Srimati Radharani. E a misericórdia dele é tão profunda que as pessoas comuns não conseguem entendê-lo. Não consegue entender nem Krishna Das Kaviraj Goswami quando ele fala dessa maneira, nem Vrindavan Das Thakur. Uma pessoa achar que um é humilde e o outro não é, isso também é errado. Isso é uma concepção equivocada. Prabhupada Bhaktisiddhanta esclarece que o tipo de humor, o tipo de sentimento no coração de Vrindavan Das Thakur e o sentimento no coração de Krishna Das Kaviraj Goswami, todos estão manifestando o mesmo significado, dando um chute na nossa cabeça. Ele está querendo dizer que ele é extremamente humilde. Ele é Trinadapi Sunityana. Sem este sentimento de humildade absoluta, nós não podemos falar da verdade absoluta. Você repete sempre Trinadapi Sunityana, Tarodapi Sharishnuna. Você repete esse mantra, não? Mas você realiza ele? Você não consegue realizar que, sem esta emoção de humildade, ninguém consegue ser tão reto, dizer a verdade sem medo. Então, quando Vrindavan Das Thakur fala dessa maneira, ele está demonstrando uma misericórdia imensa. Ele está mostrando uma humildade imensa. Prabhupada Bhaktisiddhanta explica que o tipo de misericórdia e o tipo de sentimento expressos por Vrindavan Das Thakur, autor do Chaitanya Bhagavata, e pelo autor do Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj, são o mesmo tipo de sentimento de humildade. Portanto, somos nós que temos uma concepção equivocada. O mundo inteiro não entende quem pode falar sobre a verdade absoluta. Aqueles que não são verdadeiramente humildes, aqueles que não são estabelecidos em Trinadapi, aqueles que não estão estabelecidos neste verso que descreve o máximo grau da humildade, Trinadapi Sunityana, eles não podem falar sobre a verdade absoluta.
Por quê? Porque somente aqueles que estão totalmente rendidos vão repetir exatamente o que o Guru disse, mesmo deixando o público irritado ou insatisfeito. Porque a verdadeira humildade se expressa dessa maneira. Mas aqueles que querem Labha, Puja, Pratista, eles não se expressam dessa maneira. Eles não vão chocar o público. Eles vão dizer coisas doces. Essa é a diferença. Srila Vrindavan Das Thakur, o autor do Chaitanya Bhagavata, escreveu este livro que inicialmente se chamava Chaitanya Mangal. Mangala significa a bênção ou auspiciosidade. Por isso, Mangalarati é a adoração que traz bênçãos. Então, pelo desejo de sua mãe, Narayani Ma, o nome do livro mudou para Chaitanya Bhagavata. Pois Lochan Das Thakur já havia escrito um livro chamado Chaitanya Mangala. Então, para não confundir as pessoas, eles mudaram o nome deste livro e que passou a ser conhecido como Chaitanya Bhagavata. Todos os dias, diz Shandas Babaji Maharaj, eu pronuncio este mantra no meu Vandana. Vishambaru dijabaru jugadharma palu bande jagat priyakaru karuna bhataru. Então, Maharaj pronuncia este Ajanulambita Bhajau Kanaka Vada Tau San Ajanulambita Bhujau, you know? Ajanulambita Bhujau. Nityananda Prabhu, one spectacular thing. Se refere a Goura Initai e Vrindavan Das Thakur Mahasai vai usar para este verso a expressão dual. O sânscrito tem singular, dual e plural. No inglês, Maharaj está dizendo, nós temos só singular e plural. Na maioria das línguas, nós temos singular e plural. Mas em sânscrito e em bengali, nós temos singular, dual, para duas pessoas, e plural. Então, Bhujau, neste caso, Ajanulambita Bhujau, significa que ambos vieram para cá distribuir o Sankirtana. Kanakavadatau. Eles que têm esta pele dourada, especialmente Gauranga Mahaprabhu, comenta Shambhava. Mas Nityananda também era da mesma cor, um pouquinho mais branco, pois ele era Balarama. Então, está explicado neste verso que as mãos deles tocavam seus joelhos quando eles ficavam de pé. O corpo de um avatar é diferente do corpo de um ser humano comum. Ele tem os ombros mais largos e seus braços são mais compridos. Então, está descrita esta forma especial dos avataras aqui. Então, a cor deles era quase similar, mas não exatamente. Maharaj diz que não era exatamente igual. E não é a questão, o que está sendo indicado aqui, não é a cor externa da pele deles. O que Vrindavan Das Thakur estava mencionando aqui é que mesmo eles sendo as formas masculinas do Senhor Supremo, eles estavam manifestando os humores de Srimati Radharani. Então, quando o Senhor Brahma faz no décimo canto do Bhagavatam está mencionado que Krishna é azul escuro ou preto, não é? Então, existe essa indicação. Que então Krishna e Balarama, na verdade, são Vishaya Vigraha, Maharaj está explicando. E aqueles que servem o Senhor Supremo, ou seja, o Deus que é servido.
Mas aqueles que servem o Senhor Supremo são Ashraya Vigraha, como o Maharaja explicou nas últimas aulas. Então, Krishna e Balarama são Vishai. Vigraha significa personificação, né? A deidade. Eles são o Deus que é servido. E Ashraya é o Deus que serve. As formas transcendentais que servem o Supremo. Mas Balarama é as duas coisas. Baladi, Balarama, é Vishai e Ashraya ao mesmo tempo, explicou Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Mas, porém, predomina nele, apesar dele poder usar a pena de pavão, dele ter as suas golpes e fazer a sua dança da raça, como explicam os Vaishnavas, e no coração dele, ele tem predominante o desejo de servir Krishna, não o desejo de ser servido. Essa é a especialidade da personalidade de Balarama. Ao mesmo tempo, ele é Vishai, ele é a forma masculina que deve ser adorada, porque ele é a primeira expansão de Krishna. Ele é não diferente de Krishna. Mas o que predomina no coração de Balarama é o desejo de servir Krishna. Então, apesar dele ser Vishaya Vigraha, ele se comporta mais como se fosse Ashraya Vigraha. Deu para entender? Muito bem. Este mantra continua, né? Sankirtanaika Pitarano, Pitaral. Pita significa pai em sânscrito e em bengali. E o pai tem muito afeto pelos filhos. E Pitaro, né, esse sufixo está falando dos dois. É o dual. Né? Sankirtanaika Pitaro. Vocês estão seguindo? Então, eles são os pais do Sankirtana, Nityananda e Gauranga. Sankirtanaika Pitaro. Então, estão falando de duas personalidades. Este verso está falando dessas duas personalidades. Eles são os pais originais do Sankirtana Yagya. Ou seja, do sacro ofício de cantarmos os santos nomes. O canto do Mahamantra também é descrito como um sacrifício, como uma doação a Krishna, como uma oblação ao Senhor Supremo. Então, o Sankirtana Yagya existe eternamente, Maharaj está explicando. Ele não é algo que foi inventado por Gauranga e Mahaprabhu. Esta adoração a Deus é veiculada, é distribuída por eles, mas ela existe eternamente. Maharaj está explicando isso. Alguém poderia dizer que talvez em Satya Yuga não existisse o Sankirtana, o canto dos santos nomes. Ué, o senhor mesmo, Maharaj, alguém poderia me dizer, explicou que em Satya Yuga a meditação é o método para alcançar os pés de lótus de Deus. E que em Dwapara Yuga é o sacrifício de fogo. Não, que em Treta Yuga, desculpem, é o sacrifício de fogo. E na Idade de Prata é a adoração, né? No altar. Muito bem. Essas são as prescrições do Shastra. E que em Kali Yuga nós cantamos os santos nomes. Mas Prabhupada Bhaktisiddhanta vai dizer: não entendam mal. Isso não significa que em Satya Yuga o canto dos santos nomes sejam proibidos ou não existam. Eu não vou alcançar o sucesso se eu cantar os santos nomes em Satya Yuga? Nos pergunta retoricamente Prabhupada Bhaktisiddhanta. Então, o que Maharaj está explicando é que existe um método que é indicado para Satya Yuga. Meditação. Em Dwapara Yuga, a adoração. Em Treta Yuga, o sacrifício de fogo. E em Kali Yuga, o canto dos santos nomes. Mas isso não significa que se alguém cantar os santos nomes nas outras eras, ele não alcance o sucesso. Isso não está escrito, isso é uma concepção equivocada. Entendem? Se em Kali Yuga é um tempo perigoso, nós sabemos disso. É a idade da controvérsia, da briga, da política. Se nesta Kali Yuga, nesta Kali Kal, esse tempo de Kali, se ele funciona agora, por que ele não funcionaria em Satya Yuga? Entendem? São os santos nomes de Deus, eles existem eternamente. Essa é o remédio mais eficaz, essa é a panaceia divina.
Então, em Kali Yuga, em Kali Kali, no tempo de Kali, Kali, Kal, Kal é tempo. Se é efetivo agora, seria efetivo em Satya Yuga também, óbvio. É mais do que prático. É mais do que a meditação. Mas porque as pessoas viviam 100 mil anos, elas tinham muito tempo para se dedicar à vida espiritual. Então, portanto, elas também meditavam nos pés de lótus do Senhor. Eles tinham uma duração de vida aproximadamente igual a 100 mil anos. Não todos viviam assim, mas era como hoje os 100 anos. E na Idade de Prata, 10 mil anos. Em Treta Yuga, 1000 anos. E agora 100. É muito raro alguém que viva 100 anos, não? Hoje em dia, Bhakti Pramod Purigun Samaraj conseguiu. Kanupriya Babaji Maharaj também chegou aos 100 anos, mas é muito raro, né? Está escrito 100 anos, mas nem todo mundo chega a 100 anos. Então, nós vivemos num período ainda mais perigoso, onde a mortalidade ainda é maior, não é? A gente morre logo. Então, o que é mais efetivo é o canto dos santos nomes, entendem? Diminui o tempo. E o que é urgente? O que nos salva, com certeza? Os santos nomes. Porque Prabhupada quis explicar isso. Ele nos explica esta filosofia tão perfeita. Ele vai dizer que o Harinama Sankirtana, que o canto dos santos nomes, é a meditação melhor. Nós não precisamos nos trancar numa caverna dos Himalaias. Eu estou dando Harikata, eu não estou nos Himalaias. Ah, por outro lado, se uma pessoa só pensa em dinheiro, como é que ela pode falar em Harikata? Ah? O Harikata não é uma coisa que a gente memoriza, ele vem como uma onda do coração. Então, Prabhupada dizia que o Harinama Sankirtana é a melhor meditação. O canto dos santos nomes é a verdadeira meditação. Quando você está dando Harikata, a sua mente tem que estar fixa. E quando você está cantando os santos nomes também, a sua mente tem que estar fixa. No pé de loto dos Vaishnavas, de Krishna. Então, o Sankirtana é o melhor sacrifício de fogo. É o melhor sacrifício, é a melhor ação sagrada. É o Nama Yagya. E o Sankirtana também é a melhor adoração, ele também é o melhor Archan. Então, Prabhupada Bhaktisiddhanta estava dizendo o seguinte, que se em Satya Yuga a meditação era a maneira mais adequada, qual é a melhor meditação? A melhor meditação é o canto dos santos nomes. Se depois na Idade de Prata a adoração do altar era a maneira mais adequada, a adoração a Deus é a maneira mais adequada, qual é a maneira mais adequada de adoração? Os santos nomes. E qual é o melhor sacrifício? Em Treta Yuga é o sacrifício de fogo, o canto dos santos nomes. Não existe nada superior ao canto dos santos nomes. Ele é a melhor forma de meditação, de adoração e de sacrifício. E agora nós vamos apresentar provas disso. Sobre Satya Yuga, Maharaj está dizendo. Vejam, quando o sacrifício de fogo de Bali Maharaj foi disturbado, foi perturbado. Está escrito no Bhagavatam, não? Então, o que fazer? Então, Shukracharya começou a dizer. Ele começou a explicar a filosofia, o Siddhanta Vichar. Shukracharya quem é? É o guru das entidades demoníacas. Em Satya Yuga. Ele já havia explicado isso. Então, o Yagya estava com problemas. Qual é o requisito especial do sacrifício de fogo? Se você pode fazer um sacrifício de fogo perfeito, sem nenhum erro em nenhum ponto, nem na pronúncia dos mantras, na contaminação do que é oferecido no fogo, dos itens que são utilizados,
Se tiver algum erro, alguma contaminação, o que acontece? Você tem o resultado contrário. Aconteceu isso 30 anos atrás, um homem no Rajasthan que era milionário, ele tinha centenas de milhares e ele começou a fazer um grande yagya e toda a fortuna dele acabou. Saiu nos jornais, está contando Shambhava. Então, Shukracharya vai dizer, se tem problemas nos itens da adoração, uma contaminação na mente, na pronúncia, qualquer coisa, mas através dos mantras, através do Sankirtana, não há perturbação, não existe esse problema, não se põe. Está explicando Shyamdas Babaji Maharaj, baseado nos mantras do 11º canto do Srimad Bhagavatam. Então, o Sankirtana é o que há de mais prático. E qual é o significado de Sankirtana? O significado de Sankirtana é Bahuvir Militva, you, me, all together, all we are doing. Kirtan together is called Sankirtana. O kirtana juntos, o kirtana é o canto congregacional, é o canto em grupo dos santos nomes de Deus. E samakirtana também significa o kirtana perfeito. Um dos significados de sankirtana é o canto de todos juntos, todos cantando os santos nomes do Senhor. E o outro significado é que não existe contaminação no meu kirtana, no meu canto. Samakirtana. Samakirtana é o kirtana perfeito. O kirtana não contaminado. O canto dos santos nomes que é puro e não contaminado. Isso significa que o sankirtana, este canto dos santos nomes, dá satisfação completa a Gauranga e a Nityananda. Se o meu canto dos santos nomes satisfaz o Guru Varga, Gauranga e Mahaprabhu e Nityananda, aí sim você está cantando os santos nomes. E se você dá Harikata e você não satisfaz Gauranga e Nityananda, não é Harikata. Não basta as pessoas baterem palma, dançarem no final do Harikata. Você tem que satisfazer o coração de Nityananda e de Gauranga. Então, com certeza, o Sankirtana verdadeiro satisfaz o coração de Gauranga e Nityananda. Um significado é todos juntos cantando o Mahamantra. Em Kali Yuga, você pode cantar os santos nomes, mas às vezes eu penso em pensar em fazer um templo, mas às vezes logo depois eu penso em não vou fazer um templo. Porque existem muitos problemas que podem surgir. Em Kali Yuga, é muito problema. Em Kali Yuga é problemático você cantar os santos nomes sozinhos, porque sua mente vai para um lugar para o outro. Claro, se você se concentrar no Harikata o tempo todo, ouvir Harikata o tempo todo no seu quarto, aí não tem problema. Prestando atenção. Mas aí, quando às vezes tem muitas pessoas cantando santos nomes juntas, também elas brigam e dá problema com as suas mentes materialistas. Aí uma mente materialista se sente atraída um por outro, ou brigar, acontecem perturbações. Tudo isso acontece em Kali Yuga. São grandes problemas. Todos esses tipos de problemas podem vir, tanto de um lado, quando você fica sozinho, ou no outro, quando você fica com muitas pessoas. Somente aqueles que estão 100% inclinados aos pés de lótus do próprio Guru e dos Vaishnavas, aí sim eles podem fazer cantar juntos ou cantar separados. Às vezes vocês cantam juntos, às vezes vocês cantam separados, não? Aqui, isso está bem. Mas caso contrário, em Kali Yuga, as duas coisas são problemáticas. Em Kali Yuga, em Kalikal, cantar os santos nomes sozinho é impossível. E cantar em grupo também é difícil. Mas, se devotos muito bons, que têm o mesmo humor no coração, que se compreendem, eu não estou falando que todos os Siddhas Mahatmas devem estar juntos. Os Siddhas Mahatmas, às vezes, têm questões diferentes. Mas os devotos que têm o mesmo coração, a mesma emoção, eles podem se juntar e cantar juntos. Se eles têm fé no mesmo sábio, etc.
Então está escrito neste mantra, quando vocês se encontram, vocês vêm no mesmo lugar e vocês trocam visões que são afinadas. Isso chama-se sangha. Quando vocês têm essa troca de amor e de respeito uns com os outros, isso é sangha. Mas se vocês vão seguir os conselhos de uma alma caída, aí é um problema. Então, no Rasamrita Sindhu, você encontra uma explicação de Srila Rupa Goswami. Você quer cantar os santos nomes, você quer fazer bhajana, sem esperar nada do Vaishnava, sem querer dinheiro de mim, diz Shambhava. Então, ok. Mas se o seu coração está contaminado, se alguém quer ouvir Harikatha pensando em ganhar dinheiro, mais e mais dinheiro, para aprender mais coisas com os Vaishnavas e ganhar dinheiro depois, então isso não é satsanga. Eu sei que tem pessoas que doam com esse dinheiro, com essa mentalidade de falar, se eu doar para o sadhu, eu vou ganhar 10 vezes mais. Mas isso aí não é uma verdadeira doação de coração. Então Mahaprabhu queria nos mostrar um Sankirtana com devotos puros, todos juntos. Então aqueles que faziam Sankirtana com Mahaprabhu não eram almas condicionadas, porém. Todos aqueles associados de Mahaprabhu eram companheiros eternos, até o próprio Sarvabhuma Bhattacharya, por exemplo, ele é Brihaspati, o guru dos semideuses, eu vou explicar mais adiante, diz Shambhava. Então, Prakashananda, por exemplo, era contra o Sankirtana. E você não vai ver que Mahaprabhu fazia Sankirtana em todos os lugares. E precedentemente, tem uma ordem para os passatempos. Mesmo para Jagai Madai, que são aqueles bandidos que atacam Nityananda, Mahaprabhu vai fazer o Sankirtana com eles. É de enlouquecer esse ponto, nós vamos falar sobre isso. Quanta misericórdia ele tinha. Então você deve ter uma concepção clara sobre o Sankirtana Yagya. Sankirtan pita, both of them pita, father of Sankirtan. Father means one meaning, originally they are there. Follow. So if you think, se você pensa, então, Maharaj acabou de dizer que a origem desse Sankirtana para nós é Mahaprabhu e Nityananda. Mas o Sankirtana existe eternamente, não se esqueçam disso. Ele existe na plataforma transcendental. Então, nós falamos sobre isso, está escrito no Bhagavatam. Esta expressão Sankirtana está no Bhagavatam. E Bhagavatam foi escrito antes de Kali Yuga, não foi? Então, não pode ser verdade o que dizem os tolos, que Mahaprabhu inventou isso. Isso existe eternamente. Como diz este mantra, da onde saiu isso no Bhagavatam? Como que Prahlada Maharaj fala a mesma coisa, fala sobre Sankirtana? Então, Krishna veio em Treta Yuga e Prahlada Maharaj já existia, já falava de Krishna e do Sankirtana em Satya Yuga, porque são coisas que existem eternamente. Krishna vem e depois vem Gauranga. Há uma ligação entre os dois. Mas o Sankirtana existe em Goloka Vrindavana eternamente. Em Sweta Dvipa se manifesta a zona onde Chaitanya Mahaprabhu vive eternamente. Então, Aksha em sânscrito significa óleo. Kamalaya Taksho, os pés de lótus e os olhos que têm a forma das pétalas de lótus. Kamalaya Taksho, Vishvambaro,
Vijavarou Yuga Dharma Palo é o mantra que Maharaj pronuncia no começo de todos os Harikatas. Então, Vishvambar é um nome que Mahaprabhu recebe dos seus pais quando ele nasce. Mas esse nome existe também eternamente. Vishvambar é um nome de Krishna. É o nome do Senhor Supremo. Krishna também se chama Vishvambar. E Chaitanya Mahaprabhu é o próprio Krishna. Não? Sim. Então, o que significa Vishvambar? Vishvambarou. Então, está falando de novo no, com o sufixo dual. Ambos são Vishvambarou. Tanto Nityananda quanto Gauranga são Vishvambarou. Então, Vishvambar significa aquele que toma conta de tudo. Eles são, e eles tomam conta deste mundo material e do mundo transcendental, do Prakrita Jagat, Prakrita. Prakriti, energia material. A Prakrita Jagat e Prakrita Jagat são mantidos, sustentados por Vishvambarou, pelos dois Vishvambaras, por Nityananda e Gauranga. Eles são os pais do mundo. Assim como o pai cuida de uma criança, ou assim como alguém patrocina algo, ou é o patrono de algo. Sponsorship, em inglês também. Patronage, Maharaj usou essa palavra. Então, ambos, Gauranga Mahaprabhu e Nityananda, vão tomar conta de todo este universo. Do universo material e do universo transcendental. Prakrita Jagat e Aprakrita Jagat. Então, Dvija significa Vishvambarou Dvijavarou. Então, são aqueles que nascem duas vezes, aqueles que tomam a iniciação brahmínica. Então, a iniciação é aprovada no Shastra. Aqueles que são Vaishyas também podem se tornar brahmanas. Se eles aceitam o comportamento e o samskara, as impressões dos brahmanas. Então, os vaishas, os kshatriyas também podem tomar essa iniciação. E os brahmanas também, claro. Mas os meninos dos brahmanas, os filhos dos brahmanas, prestem atenção, diz Maharaj. Mesmo eles, se não aceitam os mantras, o Gayatri, os samskaras, até lá, eles são tratados como shudras. Está escrito isso no Shastra. Eles são tratados como shudras, se eles não aceitam o comportamento e as iniciações dos brahmanas. Então, existe este... Estas provas são como documentos. Esses versos dizem que, por nascimento, todos são shudras. As crianças todas são shudras. Mesmo alguém que nasce numa família de brahmanas. Até que ele aceite os samskaras, as iniciações e o comportamento de um brahmana, porque não é só a iniciação. A pessoa precisa se comportar como um brahmana para ser considerada brahmana, está explicando o Maharaj. Caso contrário, todos são shudras. Todos são da classe mais baixa. É só se comportando como um brahmana que alguém se torna dvija. E dvija também significa duas vezes nascido. E são aqueles que deixam a vida passada e entram para uma vida de brahmanas. Então, os kshatriyas e os vaishyas também podem ser considerados dvijas, duplamente nascidos, porque param de se comportar como eles se comportavam antes. Muito bem. Então, no Srimad Bhagavatam está explicado que o Senhor
da sua misericórdia imotivada, sem causa, para todos os seres vivos de todas as espécies. Assim, o Senhor Supremo aparece na forma de Matsya Avatar, na água. Então, os animais podem dizer, nós estamos na água, mas nós recebemos misericórdia de Matsya. O Senhor toma a forma de um peixe. Ele diz, eu também estou com vocês, eu sou Matsya Avatar. E o Senhor vai tomar forma de uma tartaruga. A tartaruga é um anfíbio. Ele pode ficar tanto na água quanto na terra. Amphibious element. Ambos podem ficar, eles podem ficar tanto na água quanto na terra. Como os elefantes de água, tem elefantes que ficam. Ficam dentro da água, nadando, e depois saem. Jalahasti. Hasti é elefante. Jal é água, nirjala, né? Sem água. Parênteses. Então, o Senhor também toma a forma de um javali. E ele diz para os animais selvagens, eu também estou com vocês. E quando ele toma a forma de um leão, metade homem, metade leão, o Senhor Nishimha. E ele toma nascimento como Kshatriya, Ramachandra. Ele é um príncipe. Você não pode dizer não, o Senhor é parcial, ele não gosta dos Kshatriyas, das classes dominantes. E ele também toma nascimento no Rishikul, entre os Rishis. Ele era o filho de Kadamba Rishi. Sim ou não? Ele está sempre em todos os lugares, em todas as espécies, em todas as classes. Não tenho medo, ele está querendo dizer, eu não sou parcial. E ele nasce também como Bhagavata, como devoto, como Bhakta. Ele é neutro, Senhor Supremo. Sarvabhuma Bhattacharya pergunta para ele. Quando vem o servo de Ishvara Puripada, ele chega diante de Gauranga Mahaprabhu com uma maçã. Ele presta reverências. Ele diz, eu sou o servo de Ishvara Puri. Então, Gurudeva, o Gosai, antes de abandonar o corpo, me deu instruções para que eu viesse servir Chaitanya Mahaprabhu. O nome dele era Govinda, deste servo. E Mahaprabhu pergunta, nesse momento, para Sarvabhuma. Ele fala, Sarvabhuma, eu estou num dilema agora. O que eu vou fazer? Que dilema, Senhor? Ah, sabe, ele é um servo do meu guru. E se ele é um servo do meu guru, ele tem que ser adorado por mim. Está escrito isso no Shastra, não? Você teria que se memorizar este verso, isso é muito importante. Que o servo do Guru, todos os servos do Guru, aqueles que são servos sinceros, não aqueles que escondem desejos materiais, aqueles devem ser adorados. O servo do Guru deve ser adorado por mim. Isso é um verso sagrado. Então, como eu posso aceitar o serviço dele? E ao mesmo tempo, Puripada, meu Guru Pada, disse para ele me servir, o que eu faço? Eu aceito, não aceito? Estou num dilema. Estou numa confusão. Sarvabhuma Bhattacharya vai responder. Ele diz, a ordem do Guru deve ser dada. A ordem do Guru deve ser dada a prioridade. Ele responde. Se o Guru deu esta ordem, você deve obedecer. Que este rapaz te sirva, então. Que este jovem monge. A ordem do Guru, diz Sarvabhuma Bhattacharya, que é Brihaspati nos passatempos de Chaitanya Mahaprabhu, deve ser obedecida em primeiro lugar. Então foi uma ordem do Guru Padapadma que você aceite o serviço dele. E depois Govinda vai, ele sai dali. Govinda, Sarvabhuma Bhattacharya pergunta, mas por que, que ele aceitou um Shudra? Agora a pergunta é, de Sarvabhuma Bhattacharya, como que ele aceitou um Sevaka que é um Shudra? E nós vamos falar sobre esse ponto.
Sarvabhuma Bhattacharya coloca essa pergunta porque as escrituras dizem que os Shudras não devem se tornar Brahmanas, só as outras classes. Então ele está... Quem é Shudra? Está se perguntando. Maharaj está dizendo, por nascimento todos somos Shudras, vão dizer os Vaishnavas. Mahaprabhu não vai responder na hora. Ah não, ele vai responder, ele vai dizer, olha, no Bhagavata Dharma, no Atma Dharma, não existe disparidade. Entende? Porque o nosso Guru Varga, Isha Puripada, eles são exclusivos, eles são únicos. O que eles aceitam, eu tenho que seguir. Eu não posso julgar alguém materialmente. Ah, ele era um Shudra. E Raghunath Das Goswami era um Shudra, ou um Vaishya, desculpem. Raghunath Das Goswami era um Vaishya. Não, nós não falamos assim, diz Mahaprabhu. Que todas as atividades do Vaishnava puro nunca são controladas pelo Shastra. Oh, como assim? Maharaj vai explicar agora que existe um Shastra, uns manuscritos que regulam as atividades dos materialistas. E estas regras não se aplicam aos Vaishnavas puros. É isso que Maharaj está explicando agora. Os Vaishnavas puros são exclusivos. Eles têm um humor diferente, um comportamento que está acima, não abaixo das escrituras, mas acima das escrituras. Eles são a autoridade viva. Então, não tente usar só a mente material. Acontece a mesma coisa quando Mahaprabhu vai para Mathura e ele encontra aquele Sanariya Brahmana. No Adikeshava Mandir, os dois dançam juntos, e quando eles param de dançar diante da deidade, quando o Kirtana acaba, Mahaprabhu pergunta. Não, Sanariya Brahmana pergunta para Mahaprabhu, eu acho que você está conectado com Madhavendra Puripada, porque o seu humor é muito específico. Esse tipo de prema não vem de qualquer guru. E Mahaprabhu responde sim. O guru do meu guru é Madhavendra Puri, porque meu guru é Ishvara Puri. Então, Mahaprabhu vai prestar reverências para ele e fala, não, não preste reverências. Não, não, ao contrário. Esse Sanariya Brahmana presta reverências para Mahaprabhu. Ele fala, não, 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 não preste reverências, você é meu Guru Varga, você tomou a iniciação do meu Param Guru. Então, quando Mahaprabhu fica sabendo que Ishvara Puri um dia foi lá, na casa desse Brahmana, e fez parikrama e aceitou prachada ali, ele foi até a Mathura, encontrou comigo, disse. Ele falou, olha, ele comeu chapati e roti aqui na minha casa. Ah, é? Mahaprabhu disse. Ah, então eu também posso comer com você. Não, eu sou um Brahmana caído. A minha casta de Brahmana é a mais baixa. Todos me detestam. Ele disse, eu não posso dar chapati para você. Se eu der, todo mundo vai criticar você e vai criticar a mim. Mahaprabhu fala, deixa que eles critiquem. O que me diz respeito isso? Eu sei que Madhavendra Puripada aceitou. Se ele aceitou, quem sou eu para dizer não? Se meu Paramguru, né, Madhavendra Puripada, é o guru de Ishvara Puri, que é o guru de Mahaprabhu, aceitou aqui a prachada, porque como que eu não vou aceitar? Portanto, a tradição, o comportamento do Guru Varga é mais importante do que as escrituras. Govinda, então este servo que se apresenta para Mahaprabhu, ele tinha nascido numa classe de Shudra, mas externamente, mas internamente ele era um grande Brahmana. Então, a mesma coisa com Haridas Thakur, externamente ele poderia ser de uma família de muçulmanos, mas ele era o Brahmana mais elevado de todos. Então, Vijavarou, o que significa? Que nesta Kali Yuga, eles vieram na forma de dois Brahmanas. Então, Vijavarau, Yuga Dharma Palo, Mahaprabhu e Nityananda vêm para esta Kali Yuga na forma de dois Brahmanas, de duas personalidades duplamente nascidas. E a classe deles era muito elevada.
A família de Nityananda era de brahmanas elevados e a classe de Mahaprabhu era ainda de brahmanas ainda mais sofisticados e elevados. Eles eram de uma classe, de uma família de brahmanas extremamente purificada. Veja que se você mergulhar no oceano desse Siddhanta, lá embaixo existem joias e pérolas, diz Maharaj. Há 20 mil léguas submarinas. Se você está lá em cima, na superfície do Atlântico e do oceano, você não vê o que está lá embaixo, você só vê as ondas. Aí, Maharaj, aqui está uma onda atrás da outra. Mas se você mergulha, você vai descobrir as pérolas, as joias lá no fundo. Mas você está na superfície, o que você quer na superfície? Dinheiro e posição e fama? Isso nós não vamos dar para você. Isso você não deve querer. Então, Vishvambaru, nós já explicamos. Eles vão tomar conta e manter o mundo inteiro. Vishva são aqueles. Vishva mais Bhar. Bharan. Vishvambara. Todo peso. A bara significa a responsabilidade, o peso do mundo material. Prakrita e aprakrita, material e transcendental, estão nas costas de Gorinitai. Então, isso já foi explicado. Yuga Dharma Palau. Se você pensa, o que quer dizer este pedaço? Ah, eu não preciso seguir Guru Nityananda, eu vou adorar Chandi, Kali Devi, Durga. São os nomes de Durga. Então, a nossa Maha Mãe vai nos dar tantas coisas se eu fizer isso. Você pensa dessa maneira, você está completamente enganado. As pessoas vão adorar Kali e Durga. Eles podem fazer de acordo com a concepção deles, do nível deles. Eles não vão subir até o nível para realizar Gauri Nityananda. Então, deixe eles ali. Yuga Dharma Palo. Particularmente, a toda Yuga, a toda era, existe um Yuga Dharma. Ou seja, a cada Yuga existe uma forma de adorar a Deus. Então, existem mantras específicos, diferentes para Satya Yuga, para Dwapara Yuga, para Treta Yuga, para Kali Yuga. Particularmente nesta Yuga, nesta era, o Harinama Sankirtana é proeminente como forma de Dharma, como manifestação da religião, da conexão com Krishna. Então, muito bem, eles também vão, eles são os pais do Yuga Dharma, eles vão instalar o Yuga Dharma de Kali Yuga, eles vão instalar o Dharma eterno nesta era, vão manter esta era e vão ajudar a todos nesta era. Palau significa cuidar, cuidado. Então, todos os passatempos de Gauranga e de Nityananda, qualquer passatempo deles, do começo ao fim, você pode notar isso. Nityananda, na sua casa, ele brincava como se ele fosse Balarama, como se ele participasse dos passatempos do Sr. Rama quando ele era criança. Depois ele cresce e vai para Vrindavana e brinca com os vaqueirinhos. Depois ele vem até Navadvipa e descobre a Gauranga Mahaprabhu e começa a ajudar seu irmão mais jovem, que é Krishna, pois ele é Balarama. Dessa maneira, Yuga Dharma Palau. Em Kalikal, em Kali Yuga, o Yuga Dharma é o Nama Sankirtana, ou seja, a religião, a forma de adorar Krishna em Kali Yuga é mais especificamente do que qualquer em outra era, o canto dos santos nomes, o Maha Mantra. Se você não segue este Yuga Dharma, você não pode alcançar esta misericórdia. O Yuga Dharma instalado pelo Senhor Supremo, Yuga Dharma Palau. Bande Jagat Priya Karou. Bande Jagat Priya Karou. People approve people of their own stamp. Maharaj está fazendo uma explicação, que as pessoas aprovam pessoas do mesmo nível deles. Eles não vão aprovar a mim e a você.
As pessoas reconhecem, aprovam pessoas do mesmo estampo, da mesma forma deles. Então, Kamsa aprova Shishupal, Jarasandha, todos os reis demoníacos, ele faz amizade com esses. Os pássaros com a mesma plumagem voam juntos, diz o ditado. Rajastama prakratayo samasila vajanti boi. Rajastama prakratayo samasila vajanti boi. Boimane nishitameu. According to your nature. De acordo com a natureza de alguém, sattva, rajas ou tamas. Se você desenvolve sattvaguna, você vai ter amigos de sattvaguna. Se você é tamaguna, você não vai gostar das pessoas de sattvaguna. Você tem que procurar por aí, então. Como aqueles que fumam ganja. Eles se juntam todos, eles têm uma sociedade deles. Aqueles que bebem, que são bêbados. Eles gostam de beber em companhia dos seus outros amigos bêbados. Sozinhos não é tão divertido. Quando eles bebem vinho, eles querem beber vinhos todos juntos. É mais prático para eles, né? Se intoxicarem em companhia. Então, dessa maneira, entendemos que, de acordo com a sua natureza, as pessoas procuram pessoas da mesma vibração, diríamos hoje em dia, do mesmo comportamento, do mesmo estampo. Então, entender isso é muito importante. Então, aqueles que não têm nenhum interesse material, Vande Jagat Priyakarou, os Vaishnavas não têm interesse material. Eles poderiam estalar os dedos e ficar famosos e ricos e milionários, receber toda a laba, toda a puja e toda a pratista. Mas as pessoas são tão tolas que eles acham que os Vaishnavas que não fazem isso, que falam pesadamente porque são verdadeiros humildes, não são Vaishnavas. As pessoas não sabem o tamanho do sacrifício no coração de alguém para ela dizer a verdade para você. Mas se eu falasse só coisas doces, você ia me dar presentes, dinheiro, você ia pensar que eu era um Vaishnava. Mas você, que grande sacrifício faz o Vaishnava puro, sem querer nada de você, ele vem e vai te dizer a verdade. Ele vai te dar o remédio que você precisa tomar. No nome do Harikata e do Kirtan, ele vai te dar o remédio justo, certo para você. Mas você é um tolo, você não quer tomar o remédio dele. Você acha que os bonzinhos, os falsos Vaishnavas são mais humildes. Ele sabe como cantar, ele sabe fazer tudo. Ele poderia conquistar o mundo inteiro, ele poderia dizer Siddhanta doce e comprar o seu coração, comprar seu dinheiro, arrancar tudo de você. O Vaishnava não faz isso. O Vaishnava estalaria o dedo e ficaria famoso no mundo inteiro. Você está se esforçando para ser famoso, mas o Vaishnava é só estalar o dedo que ele se torna famoso. E ele não faz isso, por quê? E ele não está correndo de um lado para o outro. Madhavendra Puripada, por acaso, estava correndo atrás de fama? Ele fugia de pratista, não é? Quando descobrem que a deidade roubou arroz doce para ele, ele sai correndo, foge da cidade. Enquanto você quer ser honrado, quer ser reconhecido como um grande devoto, nós vamos discutir quando chegar os dias de manifestação de Madhavendra Puripada. Nós vamos pelo menos tocar esses tópicos. Eles não pedem nada. Deram para ele 10 mil vacas, um templo enorme. Ele deixou tudo ali para a deidade e foi embora. Os verdadeiros, poderosos Vaishnavas, eles estalam o dedo e conseguiriam ficar famosos. E você está correndo atrás de dinheiro. O Vaishnava poderia conseguir tudo até com as suas palavras só. E mesmo assim você pensa que eles são sem misericórdia, que eles querem te atrapalhar, que eles não têm misericórdia. Essa é a tua escolha. Fale mal deles como você quiser, se você quiser. Então, Vande Jagat Priyakarou, sem interesse pessoal. Prabhupada tinha interesse pessoal, Bhaktivinoda Thakur, Mahaprabhu tinha interesse pessoal? Nenhum. Isso
é a verdadeira misericórdia. Sem interesse pessoal. Mas não tem pessoa capaz de receber. Os Vaishnavas querem dar gratuitamente toda a misericórdia. Ele diz, em Varanasi eu vim com um prema tão grande, com uma carga de prema para distribuir, mas eu vou ter que voltar porque não encontrei ninguém para encontrar isso. Se a pessoa fizer um pouquinho de vida espiritual, ele distribuiria. Ele está carregando uma tonelada de prema, ele diz. Ele mesmo diz isso. Eu estou carregando, vim aqui carregando uma montanha de prema, mas não tem ninguém aqui para receber. Ninguém quer receber. Quem quer receber? Quem vai receber esta filosofia que eu estou dizendo? Eu sou louco. Ninguém quer me ouvir, diz Mahaprabhu. Esse é um arranjo de Maya. Maya não permite que as pessoas prestem atenção na filosofia de Mahaprabhu. Pouquíssimas pessoas vêm aqui, não é, de Shambhava? Porque o que eu estou dando não é barato. Eu não vendo nada no mercado. As pessoas vão em outro lugar, não é? O que eu estou distribuindo é caro, é muito caro, é preciosíssimo, diz Shambhava. Por isso tem pouca gente aqui. Talvez 2 ou 4 anos atrás, eu discutimos este ponto. Shartaparata, Shbartaparata é egoísmo. E depois o contrário é Nishvartaparata. Você tem que se lembrar desse Siddhanta. Shvartaparata e não Shvartaparata, Nishvartaparata, sem egoísmo. Quando você encontra uma pessoa fazendo essa propaganda, olha, eu não tenho egoísmo. Ah, eu vou te ajudar no parikrama sem pedir nada para você. Mas eles são muito inteligentes, eles coletam milhões e milhões de dólares pelos países estrangeiros, eles vêm aqui, quando você vem no parikrama, falam que dão coisas de graça para você, eles não gastam nem 1%. E eles ficam bravos comigo, diz Shambhava, porque eu abro a verdade, abro a cortina e mostro a verdade. Estou dizendo isso. Eles fazem isso. Ah, sem dinheiro a gente ajuda vocês a fazer parikrama. Eles estão coletando toneladas de dólares e guardando tudo. Eles gastam 1%. Que tolos. Então, não é uma questão de falta de egoísmo ou de egoísmo, de Shambhava. O egoísmo é perigoso, mas essas placas que eles colocam dizendo nós não temos egoísmo nenhum, vamos ajudar você, venha fazer parikrama grátis conosco, na verdade, isso demonstra que eles, é como aquele rei que está sem roupa, que por trás da cortina, esses falsos Vaishnavas estão sem roupa. Eles não são Vaishnavas, mas você não consegue ver. Você só vê o pôster escrito, ah, vem aqui fazer parikrama de graça. Quando eles dizem que são sem egoísmo, na verdade é porque eles são mais egoístas do que você imagina. Mas as pessoas são tolas, elas não entendem. Muito bem. Os verdadeiros Vaishnavas não estão nem interessados em egoísmo e nem em ser sem egoísmo. Nem em egoísmo, nem em altruísmo. No nome de tratar pessoas pobres, hoje em dia, as pessoas coletam milhões e milhões de dólares. Você não sabe quanto dinheiro esse povo arrecada. Você não tem ideia. Eles abrem milhões de hospitais e ainda guardam muito mais do que eles gastam. Quando as pessoas falam em altruísmo, às vezes a gente tem que tomar mais cuidado do que quando elas falam que são egoístas, diz Shambhava. Os Vaishnavas verdadeiros, o Vaishnava puro, ele não está nem aí para ser egoísta nem para ser altruísta. Ele evita as duas coisas. Os Vaishnavas estão interessados no quê? Em Parartaparata, em Bengali, em sânscrito. Então, Shartaparata, Nishartaparata, egoísmo e altruísmo. Mas o Vaishnava puro está interessado em Parartaparata. Kichu é uma palavra em Bengali. Vocês deveriam saber o que é. Nishartaparata é mais perigoso, os altruístas são mais perigosos.
O que eles procuram? Paratha Paratha. Eles estão interessados na tua bênção e na tua auspiciosidade. Os Vaishnavas estão interessados na auspiciosidade, na bênção que a tua alma vai receber. Mas você não entende isso, você é tolo. Eles não querem te dar remédio. Ah, eu não vim aqui pra, eles não vêm aqui para distribuir remédio do hospital. Prabhupada Bhaktisiddhanta explicou, se eu quiser buscar seu benefício material, eu deveria fazer um benefício real. Você quer um benefício real? Eu vou operar você e liberar você da doença material. Isso sim seria o verdadeiro hospital para você realizar quem é Gauranga Mahaprabhu. Quem é Nityananda e quem é Gauranga? Quem são eles? Os Vaishnavas não estão interessados em egoísmo ou altruísmo. Eles estão interessados em bênçãos e auspiciosidades para todas as almas. Paratha Paratha. Sem interesse, eles querem salvar você. Você pode me chutar. Você vai achar que eu sou ruim, que eu não quero te ajudar. Eu vou pegar uma faca, vou abrir para arrancar a ignorância de você. Mas eu te amo, te seguro com força e te opero mesmo assim. Eu quero te liberar das suas penas, da sua ilusão. Assistindo a dor das almas condicionadas à matéria. Está no Bhagavatam este texto, esta explicação. Diferentes tipos de rishis ficam em diferentes lugares. Dentro deste universo material, existem diferentes níveis, planetários. Né? Aqueles que ficam nos lokas mais elevados, nos países celestiais mais altos. As pessoas falam no céu, mas existem diferentes níveis de céu aqui dentro deste universo material. Eles choram. Eles assistem lá de cima e choram. Por algo tão minúsculo, por uma vantagem material, eles sacrificam a vida espiritual, eles choram quando eles olham para cá. Por esse tipo de prazer tão microscópico, eles sacrificam a vida espiritual, eles choram olhando a gente. Eles choram quando Narada e Angiramuni vêm conversar com Chitraketu Maharaj. Está no Bhagavatam. E o rei estava chorando. Eu estou muito triste. Eu quero morrer, eu não tenho filhos. Ah, você não tem filhos no seu karma. Eu preciso de um filho, ele diz. Eles dizem, olha, por 7 vidas, como no caso de Atmadeva, que tem aqueles 2 filhos, Gokarna e Dunakari. Você não lembra do caso de Gokarna? Nós já falamos sobre Gokarna. Eu tenho dó de vocês. Vocês são muito tolos. Antes de chegar até aqui, vocês teriam que estudar muito. Vocês não podem vir aqui sem estudar. Eu tenho dó de vocês. Vocês vêm aqui sem saber nada. Vocês não leram nem o Bhagavatam. Então, Atmadeva queria um filho. Os rishis vieram para ele e disseram, olha, por 7 vidas você não vai ter filhos. Ele falou, não, eu quero um filho agora. Senão eu vou me matar na frente de vocês. Então, pera. Não vai se matar aqui. Toma. Dá essa fruta para sua esposa e você vai ter um filho. Mas como a sorte não estava do lado dele, ele não ia ter filhos. Um dia nós vamos explicar. Ele vai ficar com um filho da esposa. A irmã da esposa vai dar um filho. E ele vai identificar aquele filho como filho dele. Ele vai dar a fruta para a vaca. Vai acontecer um arranjo. E a vaca vai ter um filho.
Então, ele não conseguiu quebrar o karma. Por 7 nascimentos, ele não ia poder ter filhos. Mas ele, mesmo assim, batia o pé. Eu quero um filho. Então, a mesma coisa acontece com Chitraketu Maharaj. Os dois casos estão no Srimad Bhagavatam. Então, ele vai dar Paramanna por conta de Angira Muni. Chitraketu Maharaj vai dar esse alimento para a sua esposa principal, mas as outras esposas vão matar o filho dele de inveja da primeira rainha. Ele enlouquece, ele quebra tudo. Ele fala, eu quero morrer, cadê meu filho? E Angira Rishi se manifesta novamente. Esse rei, o que acontece? Ele não consegue nem falar, ele está com o coração arrebentado. Meu bebê morreu. Morreu? O que que morreu? Nada morre, eles respondem. Espera um pouquinho. E eles chamam o bebê. Levante-se, menino. Como Mahaprabhu faz com o filho de Srivas Pandit. O filho de Srivas Pandit, Maharaj. Mahaprabhu chama ele e fala, volte. E a Jiva volta dentro do corpo e fala com o pai. Todas as minhas transações aqui acabaram, ele diz. Você pode ficar aqui, aqui é muito bonito. Não, as minhas transações no mundo material, o meu negócio kármico acabou. O meu débito e crédito já foi pago. Eu preciso sair daqui. A mesma coisa vai responder o filho de Chitraketu Maharaj para seu pai. Narada e Angira chamam ele e ele vem. Ele, o rei, seu pai, está chorando. Você não quer viver? Ele é rei do mundo inteiro. Por que que você vai deixar aqui? Ele diz, não, minha transação aqui acabou. Quem é pai? Quem é mãe? Quem é mãe? Em que vida estas pessoas foram meu pai e minha mãe? Ele pergunta. Seu pai e sua mãe estão chorando, veja, ele é o rei, olha que lindo esse palácio. Quem é pai e quem é mãe? Responde o menino. A alma do menino que volta. Meu débito e meu crédito já foi pago. Eu vou para outro lugar. E ali o rei para de chorar. O rei Chitraketu fica chocado com a resposta da alma que volta no corpo do filho e realiza a verdade. Então, aqueles que estão nos planetas celestiais, eles choram e vêm nos ajudar em diferentes formas. Os Rishis Munis descem aqui. Quando eles veem vocês chorando, eles vêm para nos ajudar, às vezes. Não para todo mundo, para aqueles sinceros. Então, veja, isso é muito importante. De acordo com o seu samskara, você nasce e morre, nasce e morre, nasce e morre. Mas o Shuddha Guru Vaishnava, o Vaishnava Puríssimo, estou falando dele. Às vezes eu falo dos Rishis e dos Munis, mas especialmente nós falamos do Gurus e dos Vaishnavas mais puros, como Narada, como Shankara Bhagavan. Você vai no Bhagavatam, leia o Bhagavatam. Ou qualquer outra escritura, o Senhor Shiva sempre procura o benefício absoluto de todos nós. Tantos casos. Shankara Bhagavan está sempre dando bons conselhos para que eles alcancem Bhakti. Às vezes ele vai trapacear os trapaceiros, isso sim. Se eles estão trapaceiros, Shankara Bhagavan não vai trapacear ninguém. Mas os trapaceiros devem ser trapaceados. Jagat Priya Karo. Eu estava explicando esta palavra. Jagat Priya Karo. Priya Karo. Shreya e Priya. Então, as pessoas estão ocupadas em arranjar auspiciosidade material, beleza, propriedades.
Eles são tão cegos que mesmo depois de receber informações repetidas, olha, veja, veja, preste atenção, a vida é instável, mesmo assim, ah, não, não, vamos ganhar dinheiro. Eles não obedecem, eles ouvem algo, mas eles vão para outro lugar e se comportam como dizem nos outros lugares para eles. Mas Gauranga Mahaprabhu não desculpa isso. Ele fala com Mukunda, ele fala sobre Mukunda, lembram? Eu vou falar sobre isso. Mukunda vem ouvir aqui a verdade transcendental. Depois ele vai naqueles outros grupos e vai ouvir besteiras espirituais. Então eu não vou perdoá-lo, diz Mahaprabhu. Essa é a má sorte da alma condicionada. Repetidamente eu estou dizendo, mas você não escuta? Então, ok. Essa é a condição das almas iludidas. Então, o que significa esse final desse mantra? Vande Jagat Priya Karu. Karunavatro. Então, quando Jagai Madai joga um pote de barro na testa de Nityananda e arrebentam a testa dele. Bom, o sangue que sai ali é para nos iludir, não? Ele não é feito de carne e osso. É para o passatempo dele acontecer, eles agem como se tivessem um corpo humano. Então acontece isso. Krishna também faz isso, Gauranga Nityananda. Eles vivem como se tivessem um corpo material. Então, Vande significa glorificar. E Vrindavadas Thakur explica que nós temos que glorificar os pés de lótus de Gauri Nityananda. E o ponto final, nós temos que explicar de maneira extensiva. Karunavataro é a explicação deste livro inteiro. Essa palavra explica este livro inteiro, diz Maharaj. Como que eu vou explicar isso agora? Quantas horas eu vou levar? Então, por conta da exclusiva misericórdia e da ação deles, eles vêm até aqui. Que tipo de karuna? Karuna é misericórdia. De que maneira eles mostram essa karuna? Toda a explicação é o Chaitanya Bhagavata. Então, com toda a atenção, nós temos que ler o Chaitanya Bhagavata. E no próximo verso é muito importante. Porque se eu pulo os significados internos deste verso, é tudo inútil. Senão, você poderia ler esse livro sozinho. Por que você vem aqui? Para eu mostrar a profundidade desses versos para vocês. Se você tiver paciência, eu mostro e passo a passo você vai realizar tudo. Vishambharau dijavarau jugadharma palau Bande jagat priyakaru karuna avataro. This karuna, karuna avataro. Karuna, misericórdia, não pode ser misericórdia, não pode ser comparado com a misericórdia das mães, dos pais materiais, dos professores, dos líderes espirituais, ou nem de Madhvacharya, de Ramanuja, Nimbarkacharya, nenhum deles. O que Mahaprabhu e Nityananda distribuem é exclusivo. Não existe em nenhum outro lugar, em nenhum outro momento deste universo. Somente nesta Kali Yuga isso está sendo distribuído. Nós vamos falar disso hoje na aula da tarde. A misericórdia exclusiva, incomparável. O que significa karuna? Uma qualidade que está no coração dos sadhus, dos Vaishnavas. E o que dizer do coração de Nityananda e Gauranga? Ou seja, eles sentem dor de observar a tua condição. Essa é a misericórdia. Isso é Daya. Daya também é compaixão. Então, karuna é a misericórdia no coração dos sábios, dos Vaishnavas. Eles observam vocês e sentem dor. Oh, meu Deus, o que eles pensam, o que eles sentem. Eu vou tentar ajudá-los, eu vou estender meu braço para eles, minha mão. Se não houver misericórdia, por que alguém ia ajudar os outros? Então, karuna é algo muito, muito importante. Eu vou discutir isso, se o senhor permitir. Se o Guru, se meu Guru e seus Vaishnavas permitirem, eu vou parar aqui minha explicação de hoje.
Tilokunatha natopadu pankajam kai praina martha bhagavantam achyutam jakshanti pasanna vivinna chetasa. They don't like to do bhajan. As almas não gostam de adorar a Deus em Kali Yuga, diz este mantra. Vamos continuar isso amanhã, não hoje. Amém.